Oi, mais um vídeo pro canal. Meu nome é Melissa Antunes e, sinceramente, que honra trazer esse vídeo aqui pra vocês. Espero que seja o primeiro vídeo de muitos de indicação que eu faço pra vocês de produtos capilares e já influenciei a vocês comprarem. Nesse vídeo, eu vou mostrar pra vocês, além de dar dicas pra vocês de produtos assim imperdíveis, vou testar todos eles. Eu selecionei assim os preferidos que vocês mais falaram na caixinha de perguntas lá no Instagram que eu coloquei. E assim, vamos testar juntas, vocês vão ver o poder que cada um deles tem e a junção de todos eles, como fica assim um cabelo maravilhoso. Aliás, foca só no resultado no meu cabelo, depois que eu testei todos os preferidos, assim que vocês mais falaram. Isso aqui é só uma palhinha do resultado que tá por vir. Então, assim, vamos lá pra você saber todos os produtos que eu usei pra ficar com esse resultado maravilhoso. A gente vai começar com um produto que vocês falaram muito, que é o Yamasterol. Eu amo Yamasterol, já falei realmente, gente, que várias vezes pra vocês, tanto aqui no canal quanto lá no Instagram. E todos os da linha. Tem esse aqui, olha, o rosinha, que ele é de queratina, tem um outro que é de hidratação e o de nutrição, cada um com a sua cor. E hoje eu optei por fazer o pré-shampoo com ele, mas a gente consegue fazer várias e várias. Ele tem várias utilidades. Ele serve como pré-shampoo, serve como condicionador, serve como creme para pentear e também serve como uma máscara para você colocar, fazer misturinhas ou quiser só usar apenas ele. E cada um com a sua função. Esse aqui, por exemplo, se a gente fosse usar com máscara, seria uma máscara reconstrutora, para reconstrução mesmo. Porém, eu vou usar hoje como pré-shampoo, porque eu adoro usar ele como pré-shampoo, eu acho que dá um efeito muito bom. E olha, eu já vou passando daqui mesmo no meu cabelo todo. Eu vou separando de mecha por mecha também. Outra utilidade dele muito boa. Ele é liberado para você passar na raiz. Então você pode passar qualquer um da linha do Yamasterol sem medo na raiz. Por isso que também é muito bom como um pré-shampoo. Eu já passo em absolutamente tudo aqui no meu cabelo. Agora com um coque aqui já feito, vou esperar 20 minutinhos agindo aqui esse pré-shampoo. Para quem não sabe, o pré-shampoo ele funciona exatamente para você usar antes do shampoo, antes da sua primeira lavagem. Então, o Yamasterol ele funciona assim como um pré-shampoo. Vou esperar esses 20 minutinhos, depois eu vou enxaguar com o shampoo que vocês também super falaram. Já lavei aqui o meu cabelo duas vezes com shampoo também, que eu super indico pra vocês. Vocês falaram bastante que foram influenciadas, que foi esse aqui da marca da Head & Shoulders, a linha Detox da Raiz. Realmente eu sempre indico muito ele pra vocês aqui. Ele é para aqueles cabelos que são de mistos, da raiz de mista oleosa, aquele cabelo que você precisa realmente tirar ali toda aquela oleosidade. E também para você que quer fazer um detox ali, mas não tá com muito tempo de fazer um detox caseiro, você pega esse shampoo aqui, ele é muito bom. E ele é de menta, então ele dá uma ardênciazinha na nossa raiz, que fica muito, muito bom quando a gente passa, assim, é tudo. Agora eu vou pro condicionador, vou passar ele exatamente aqui com vocês. O condicionador vocês falaram bastante também. Esse daqui eu já comprei várias marcas de condicionador, marcas caras até, marcas mais baratinhas, mas esse daqui não barra. Esse daqui pra mim é o melhor. Da Pantene, 3 minutos milagrosos. Tem várias linhas, tem essa aqui de hidravitaminados, tem de liso extremo, hidratação, reconstrução. Ele é muito bom, é para uso diário. Vou passar aqui ele com vocês. Como diz, 3 minutos milagrosos, então a gente passa, espera 3 minutinhos e já vai enxaguar ali pra finalizar. Vou passar aqui do meio do cabelo para as pontas. Não tocar na raiz. E o cheiro é divino. Vocês sabem, né? Pronto.
pronto, já passei ele aqui, vou esperar os 3 minutinhos agindo e depois vou fazer a finalização do enxágue pra vir aqui com vocês de novo e a gente finalizando falando sobre dois produtos que vocês falaram muito também. Esse daqui, ele venceu, esse que eu vou falar daqui a pouco com vocês quando eu enxaguar meu cabelo, ele venceu de todos. É incrível como esse condicionador, ele tem um poder assim que parece que eu acabei de fazer uma hidratação no meu cabelo, mas aquela hidratação assim intensa, sabe? Muito bom. Toda vez eu me surpreendo com ele, não tem jeito. Mas o preferido de vocês, que vocês mais falaram, que vocês adoram, é, sempre me dão um feedback super positivo sobre ele, é o protetor térmico, o famoso protetor térmico da Elseve, Cicatri Renove. Ele realmente é muito bom. Ele é um protetor térmico de mercado, que eu, real, não... Eu já testei vários protetores térmicos, vocês sabem disso, mas pra mim, o meu preferido, o melhor, o escolhido, assim, sempre é ele. Muito bom mesmo, super indico. Aliás, vou passar ele aqui pra gente secar o cabelo. É, quero secar o meu cabelo com um secador, pra mostrar pra vocês o resultado final do cabelo com todos esses produtos maravilhosos. Daí, ó, passa aqui em tudo, além do cheiro ser muito delicioso. Quem usa sabe como o cheiro é muito bom. Ele é super levinho, não pesa no cabelo. Acabei de secar aqui meu cabelo, tô doida pra mostrar o resultado logo pra vocês, porque sério, esses produtos eles nunca decepcionam, meu cabelo tá muito hidratado, muito bom. Mas pra gente finalizar, o último é esse óleo aqui da Lola, um óleo reparador de pontas, que ele é um óleo de argan. Ele é vegano, os produtos da Lola, eles são incríveis, da Lola Cosméticos, porque eles são todos veganos. O cheiro é maravilhoso e realmente cumpre com o que promete. Esse daqui é o meu de camomila, mas tem várias outras opções. Então, vocês falaram muito que vocês testaram, gostaram. Vou passar aqui no meu cabelo, olha, esse tiquinho, pra mostrar pra vocês como fica super brilhoso o cabelo com esse óleo, além de super cheiroso também. Aí eu passo aqui, olha, dou uma repartida aqui no meu cabelo no meio, passo aqui nessas duas mechas grandes e depois eu venho juntar elas e passo mais ainda aqui nas pontas. Só nas pontas. Se a gente for passar na raiz, principalmente você que tem a raiz oleosa, vai acabar ficando oleoso o cabelo. E vamos pro resultado. Gostou do vídeo? Eu espero muito que vocês tenham gostado, meus amores. Se vocês gostaram do vídeo, não esqueçam de comentar aqui pra mim se vocês querem mais vídeos assim, com quadros de produtos que eu já influenciei a vocês comprarem, eu testando no meu rosto, pode ser de make, pode ser de produtos faciais, pode ser de produtos capilares também, de novo, que eu adoro. Se você gostou desse vídeo, não esquece de deixar muito like pra me ajudar a alcançar mais pessoas dessa forma. Se inscreve no meu canal pra não perder nenhuma novidade. Toda semana tem conteúdo novo por aqui. Ativa o sininho de notificação pra receber as novidades em primeira mão. E é isso. Um beijo e até o próximo vídeo.